Aí, isso aí, ó. Isso aí. Não quer, a gente já garante aqui, já tem a outra. Pode fazer desde o início, não? Pode fazer. Faz do início, tá? Faz do início, senão a gente vai dar merda. Vai dar problema. Tá fazendo isso aí, no começo. Tá? No começo, tudo na vera. Isso. Não olha pra câmera, vê o lá atrás, os dois deles estavam aí. Não. Então, tenta tirar, só pra sair. Isso não pode. Aí, ó. Aperta mais um pouquinho, deixa ela no canto, me valoriza o pessoal do lado de canto. Aí, tá bom aí. Ok, gente. Atenção. Tudo de novo, silêncio. Dá um eco. Ok? Que barulho é esse aí, ó? Fazer de caminho, da lanchonete. Tá na lanchonete. Isso vale pra gente? Vale, na lanchonete. Tá na lanchonete. Roda, VT. Rindo. Gravando. Só pode ser um complô. Peraí, para. Tá bom.